Pode curar o mal com a mesma enfermidade. Nós precisamos de outro remédio, que é a espiritualidade. Não é só a pele que é pintada, mas o próprio espírito. Chegando nas terras indígenas, eles trouxeram coisas boas e mais também coisas muito ruins para a nossa sociedade, para a nossa comunidade. Sangue indígena. Sangue indígena. Sangue indígena. Nenhuma gota mais. O maior erro, o maior horror da política colonial se vê com o que fizeram com os nossos índios. Quando eu era criança, aprendi a tomar banho no rio Ribeirão das Lavras, onde nós tomávamos banho e, ao final do dia, nós íamos na toca dos peixes, que ficava no canto da parede do rio. Leba, ó, parimar, muito paribá, com bem contei. Mas com bem contei de camarão, com bem cão, e eu amei a mãe com o Lula. Daqui a um lado, eu me crojo, eu acabei de marinho,
Iban Claudio me orando ali bancaron. Iban me a cura de olhar ali pelo mar. Me cute. Me cura de olhar com minha ali e pelo mar. Catia. E ali me que me cura de com nu na mão. Ali uma bem conta de olhar ali para com mar. Sangue indígena. Nenhuma gota a mais. Meus pais, meus avós, desconfiavam dos brancos e sempre temeram sua fumaça de epidemia, mas nunca desconfiavam do que eles vieram fazer aqui. Sempre temeram sua fumaça de epidemia. Eles vieram aqui para demarcar as fronteiras do Brasil no meio da nossa terra. Jamais teria imaginado que mais tarde os filhos e os netos daquela gente voltariam tão numerosos para tirar o ouro dos rios e alimentar seu gado na floresta derrubada. Indigenous blood, not one drop more. Indigenous blood, not one drop more. Not a single drop more. Sangue indígena, nenhuma gota a mais. Nunca pensaram que esses brancos poderiam expulsá-lo de suas próprias terras. Sangue indígena, nenhuma gota mais. Sangue indígena, nenhuma gota mais. Que nós, povos indígenas, estamos resistindo há mais de 500 anos, fomos massacrados, fomos expulsos das nossas terras, as lideranças já morreram por causa de seus territórios. Desde Pedro Álvaro Cabral, teve um plano de exterminar povos indígenas, mas nós estamos resistindo e nós vamos continuar resistindo. A luta nossa vai continuar. E vi muranço e... Esse plano dos povos indígenas não é somente emergencial. É plano de vida. É plano contra o genocídio. É plano ancestral. É plano étnico contra o etnocídio. É plano para cuidar da imunidade do corpo e da imunidade espiritual. Nós somos a cura da terra. Na luta somos fermentos. Estamos morrendo de Covid-19. Mas também do Covid-1500. Do canto para encantaria, estão calando nosso canto cedo. Temos que continuar fazendo a luta, nem temos tempo de ter medo. Para enfrentar essa ausência e essa postura genocida do Estado, o movimento indígena se levanta mais uma vez. Aos que foram vítimas nessa guerra que prematuramente encantou, para nós, nunca mortos. Reativar o princípio de humanidade é ponto de partida. Não podemos impedir as mortes, mas podemos seguir lutando pela vida. Útero de muitas mães hoje choram. Somos árvores, somos terra, mas também somos humanos. Parem o genocídio indígena. Devolvam a vida para as mães Yanomami. Os brasileiros têm que se orgulhar de serem os detentores da maior floresta tropical do mundo, que hoje está sendo resguardada e protegida por populações indígenas e ribeirinhas. O futuro é indígena, salve! Todas as vidas indígenas importam. Nos territórios que pertencem aos povos indígenas brasileiros por direito, a natureza é preservada, a água é preservada e assim o nosso futuro está garantido. A cultura indígena é um dos pilares fundamentais para a construção de um Brasil do futuro. Um índio descerá de uma estrela colorida, brilhante. E a toalha de uma estrela que virá
trabalhar. Depois de exterminada a última nação indígena, e a dor cabre, e o espírito dos pássaros, das fontes de água límpida, o yarkaká, o anedoalá. Mais avançada que a mais avançada das mais avançadas das tecnologias. Até o dia 3 de agosto, gritamos ao mundo que 623 indígenas morreram por Covid-19. Denunciamos que 146 povos já foram atingidos diretamente pela doença em todas as regiões do Brasil. Com a pandemia em curso, é certo lembrar que historicamente os povos indígenas foram os que mais sofreram. Houve um verdadeiro etnocídio devido às doenças trazidas. Atualmente, nós indígenas ainda somos os grupos mais vulneráveis diante dos efeitos colonialistas e capitalistas. Um belo dia, façamos acordar doentes. Doentes do corpo e doentes da alma. Afinal, quem trouxe essas doenças? Passamos a procurar a cura, mas conseguiram adoecer a mãe que nos curava. Tarde demais. A mãe terra também estava doente. Nos chamaram rudimentares com os nossos conhecimentos e nossos processos de cura, ignorando a sabedoria secular dos nossos povos, baseados em práticas e observações da natureza. Nos julgaram menos cientistas. Aqui eu peço licença ao espírito da floresta para recolher essas plantas, para fazer a cura nesse período da pandemia de coronavírus. Hoje é 4 de agosto de 2020, fala sobre Covid-19. Aqui chegou o Covid-19 desse município Jordão, foi mês de maio. Através um cidadão que mora em Tarauacá, outro município, e vem para cá e trouxe essa doença. Para chegar à comunidade foi mês de junho. Está muito difícil aqui para resolver desse caso o problema é Covid-19. Nós estamos morando na fronteira com o Peru com o Brasil. A situação da pandemia de Covid-19 no Brasil é muito grave.
Nós somos o segundo país em número de casos, já atingiu os grandes centros urbanos e continua se espalhando em várias regiões do Brasil. A saber também que vários territórios, né, onde essa pandemia tem chegado, a gente tem sido afetado, né, com um contágio muito grande e também com alto índice de mortes indígenas que tem tido, isso fica no obscuro. A nos ajudar a arrecadar fundos, né, de apoio também ao combate do Covid-19 dentro dos nossos territórios. Né, sendo a gente, quanto população indígena, pouco atendida, né, por uma responsabilidade que é do governo federal. Se você olhar o mapa do Brasil, na parte de cima, à esquerda, no alto, você tem a Cabeça do Cachorro, uma região do tamanho de Portugal, onde vivem 23 etnias indígenas. O centro comercial e político da região é São Gabriel da Cachoeira. Tudo o que os indígenas precisam, eles têm que descer até São Gabriel. E descem com aquele barquinho, aquelas canoas com o motor atrás, e levam às vezes 3, 4, 5 dias de viagem para chegar em São Gabriel. Ali, essas pessoas agora no auge da epidemia se infectam e depois voltam para suas casas, para suas comunidades, à beira dos rios, e levam o vírus para as pessoas que vivem lá. Aqueles que se curam sozinhos escapam da doença. Mas você tem as populações que são vulneráveis, os mais velhos, os que têm outras doenças, que não têm a mínima condição de atendimento nessa região. Os indígenas brasileiros estão pagando um preço muito alto no decorrer dessa epidemia. I support the emergency plan of a PB. This time will be etched in our collective memory forever. There is before this and after this. The guardians of the forest need your support and international solidarity so that they can fight to remove all invaders from indigenous territories. And when they talk about genocide, they are not exaggerating. Entire communities get wiped out if the virus enters into their territories. But they're fighting and they are not alone. We stand in solidarity with the indigenous communities in Brazil. So today I'm calling for you to take responsibility and to be upright standing with a strong spine and a compassionate front when it comes to what are we gonna do about it. Nós estamos aqui pedindo apoio de cada de vocês para que possamos juntos estar nessa campanha de proteção e prevenção dos povos indígenas para o combate ao Covid-19. Estamos pedindo socorro. Nossos anciões, a nossa liderança foram dizimada com essa Covid. Praticamente quase toda a nossa biblioteca viva foram embora. Nós aqui pedimos socorro. Nos ouve. Nós somos 58 cocama mortos de Covid-19. Nos ajude a viver. Viver para nós é resistir. Como é que eu vou fazer?
Mãe da lua fala,